Resumindo assim o jogo, né, eu acho que todo mundo viu, né, o número de oportunidades que nós tínhamos na partida. Até comentei com o pessoal agora, foi o jogo que, dentro dos acessos, que mais oportunidades de gol nós tivemos durante toda a competição. E futebol é ser efetivo. É, se for efetivo, né, o mérito do resultado, porque conseguiram fazer o gol e não tomar as inúmeras possibilidades de gol. Nós fomos, apesar dos nossos principal, conseguimos no segundo tempo imprimir um ritmo forte. No primeiro tempo, realmente, a gente não conseguiu imprimir. Né, e corrigimos ali no intervalo e conseguimos ter essas inúmeras oportunidades. E aí embaixo da goleira, mas também isso faz parte, enfim. Futebol é efetividade. Essa correção passou por onde, cara? Primeiro para o segundo tempo, o titular realmente mudou com bem mais diferente. Na verdade, o que estava acontecendo no primeiro tempo é que nós perdemos um pouquinho o setor de meio campo, em vez de estar com três volantes e um meia. E nós estávamos com dois jogadores que estavam exercendo essa função de volante, que era o Wagner e o Germán, e estávamos com três meias e não estavam conseguindo encaixar a marcação de meio. Aí eu trouxe o Diego Flores para fazer junto com o Germán e com o Wagner, central e o Wagner, e deixei o Luiz como enganche. E aí eu acho que nós conseguimos encaixar a marcação e aí o Malapata não conseguiu mais ter os ataques que teve no primeiro tempo. A gente sabe que a questão de efetividade, como o senhor disse aí, é algo que hoje não aconteceu, tem crédito para isso, os resultados favorecem a isso. Mas o que que os jogadores no vestiário, eles se cobraram nesse momento e vocês da comissão técnica se cobraram nesse momento? Não, na verdade, cobrança ela existe pelo simples fato de ter, em algum momento, errar o gol, né, ou não conseguir fazer uma jogada, não conseguir fazer um cruzamento, não conseguir fazer uma finalização, enfim, a cobrança natural, né, dos jogadores, também chamando alguns jogadores chamando sua responsabilidade para si, mas é quando se perde todo mundo, quando se ganha todo mundo, e quando se empata também, todo mundo empata. Então, enfim, o resumo do jogo, não tem questão nenhuma em relação a vestiário, a pontuação ela nos favorece, né? Nós sabíamos que teríamos essa queda de resultados, acho que de rendimento, como eu comentei antes, foi o melhor rendimento, o melhor segundo tempo do Glória na competição. Onde a gente, para pegar um exemplo aí no jogo contra o Sportivo, nós temos quatro oportunidades e fizemos dois gols. Hoje nós tínhamos mais de 10 oportunidades e não conseguimos fazer. Isso é do futebol, isso é do jogo, né? E a ideia é, claro, né, já tentar retomar aí a partir do próximo jogo, já com um pouco mais equilibrado, né? Uma remontagem da equipe um pouco mais equilibrada. Hoje, realmente, nós sabemos que teríamos dificuldade, principalmente no setor de meio campo e depois das ausentes, que foram três no mesmo setor. E é difícil muito colocar um jogador que não está adaptado a jogar naquela função, quanto mais dois. Mesmo assim, como é que dá para avaliar o desempenho dos treinos aí do Felipe e também do jogador? Entrar numa situação de jogo que é difícil de administrar, né? Não pode errar. Eu acho que foi dentro daquilo que nós esperávamos, né? E aqui depois vem desempenhando o treino, foi bom, o time de Nova Prata fechou bastante, diminuiu os espaços, né? O Felipe é um jogador de velocidade, que tinha um pouco mais de espaço para poder sair em velocidade, e nós estávamos com uma situação de criação, e rodando a bola muito na intermediária e com muita bola levantada. E o Apu também, o jogador que eu pedi para ele fazer o setor direito, conseguiu fazer bem esse setor, até porque o Fernandão cansada, teve que ficar um pouco mais por dentro e o Apu entrou. Tivemos boas jogadas do lado direito, boas jogadas do lado esquerdo, mas enfim, resumindo, tá, os jogadores estão chegando agora, né, até se adaptar em relação ao grupo, ao trabalho, até mesmo sistema tático, vai leva aí mais 1 ou 2 jogos. Por estar a equipe do Glória classificada, se tem uma zona de conforto, claro que não se tem aquela zona de conforto de gostar de perder. Isso é evidente, a gente sabe disso. Mas, ao mesmo tempo, se tem uma outra zona diferente, que é o caso do Nova Prata, hoje, que veio por uma bola e essa bola aconteceu, né? Agora, tem um esportivo que também vai jogar por uma bola e precisa fazer acontecer. A vacina já está mais do que dada, problema nesse sentido também, né? Eu acho que comentar em relação ao resultado, eu nunca comento no dia do jogo. A gente vai cada um para sua casa, vamos esfriar a cabeça e amanhã mais calma, vamos rever o jogo, né? Na
conversar individualmente com os jogadores e com o grupo em geral para, sim, retomar uma situação para o próximo jogo. E já é mais uma remontagem de equipe, né? Em cima já, claro, uma remontagem mais coerente em relação àquilo que a gente pode produzir. Né? E, claro, a gente sabia que os adversários iam se reforçar, os adversários, o Guaré é a equipe a ser batida na competição, já foi batida duas vezes, né? E agora, claro, agora acho que a gente entra numa normalidade da competição, né? Uma normalidade que eu acho que, a certo ponto, até salutar para que a gente consiga retomar e ter objetivos a partir de agora dentro dos jogos. Claro, a gente precisa... Alguns testes a gente está fazendo, né? Faz parte, né? Eu acho que a gente perdeu mais um ou dois jogadores novamente, mas dentro daquele planejamento que nós tínhamos, nós sabíamos que nós íamos em algum momento perder, né? E empatar, enfim, o empate não aconteceu ainda, mas o Glória, como eu havia falado numa entrevista lá no início, o Glória sempre vai jogar para vencer, né? O Glória jamais vai jogar para empatar. Então, o Glória vai vencer, o Glória vai perder. Essa é a característica, minha característica e o que eu passo para os jogadores. Porque a gente sempre vai jogar para frente buscando o resultado. E foi, hoje realmente foi um dia que não fomos felizes na parte ofensiva, né? E não é um nem dois, eu acho que a maioria dos jogadores. Isso nós vamos retomar a partir de amanhã para ver, né? O que nós temos que melhorar em cima de parte ofensiva, em cima de parte defensiva, e até mesmo o setor meio campo, que é o grande problema nos últimos anos. Ok. Obrigado, o técnico. Tá legal, muito obrigado.